Olá, meus amigos, tudo bom? Voltei com mais uma receitinha bem gostosa para vocês e bem diferente. Hoje eu vou ensinar a fazer um purê de abóbora com um toque bem especial de gengibre. Ingredientes super fáceis que todos nós temos em casa, tá? Então, bora trabalhar! A gente vai começar nosso purê aqui na panela. Vou colocar um fio de azeite, uma colher de sopa de manteiga, e vamos fazer uma refoguinha com uma cebola picada, um dente de alho bem picado também. Pimenta do reino a gosto. Como a minha abóbora ela está um pouquinho esbranquiçada, eu vou acrescentar aí uma colher de café de cúrcuma. Refogado então esses ingredientes, eu vou acrescentar 500 gramas de abóbora, e vou acrescentar água. Porém, eu não vou cobrir essa abóbora com água. Eu vou cozinhar vocês coloquem até chegar na metade da panela, não para cobrir a abóbora como vocês estão vendo aqui. Vamos tentar cozinhar essa abóbora com o mínimo de água possível para a gente aproveitar bastante aqui até mesmo a água do cozimento da nossa abóbora. Pessoal, já cozinhamos então a nossa abóbora. A água secou um pouco, eu coloquei um pouco mais de água e enquanto você vai mexendo, a abóbora já vai desmanchando. Percebam aqui que eu já não tenho mais água na panela. E aí você mexe, a abóbora vai desmanchando. É essa a intenção mesmo, a gente vai cozinhando até ela desmanchar assim. Nesse ponto aqui, eu desligo o fogo, venho com um pedacinho de gengibre e a gente já vai ralar esse pedacinho de gengibre aqui. O gengibre, na realidade, é só para dar um toque. Se você gostar bastante, pode acrescentar mais, é a gosto. Se você não gostar de gengibre, então não precisa acrescentar essa raiz, tá? Aqui, ó, mexemos. Agora, o que a gente vai fazer? Passar essa mistura no espremedor para o nosso purê ficar bem lisinho. Então amassei todo o nosso purê, voltei com ele para a panela para secar um pouquinho mais. Enquanto isso a gente mexe para não agarrar o fundo. Então aqui nós temos a abóbora bem cozida, amassada, e ainda temos os pedacinhos de alho e os pedacinhos de cebola no meio dele, o que vai conferir ao seu purê uma textura bem gostosa. Gente, aqui secou, mexeu bem. Já corrigi o sal, a pimentinha, se você gostar mais apimentado, e já está pronto. Agora eu vou servir, vou mostrar para vocês e vamos provar. Olha que bonito. Meus amores, então enfim chegou a hora de provar. Depois de horas e horas e horas de espera para esse purê ficar pronto. Tô brincando, vocês viram como é rápido? E esse purê vai especialmente hoje para a produção, viu? Vamos provar então esse purê, vamos ver como que ele ficou. Gente, vai acompanhar aqui uma carne assada, um arroz branco,
tá? Vai ficar muito bom. Com relação à quantidade dos ingredientes, estão todos na descrição do vídeo, você encontra aí, tá? Para quantas pessoas e a quantidade certa. Outra coisa, se inscreva no canal, você que não é inscrito, tá bom? Compartilhe os vídeos aí com a família, comente aí abaixo, espero por todos vocês. E o Instagram, para quem quiser seguir lá, Cozinhando com Fernando Couto, tudo junto, espero vocês por lá, tá bom? Então, hora de provar. Vamos ver como ficou? Muito bom. Muito bom, gente. Muito gostoso, tá? Não caprichem no sal para que vocês possam sentir o adocicado da abóbora, viu? E o gengibre, tá um toquinho bem especial de gengibre, tá bem gostoso, tá? Pimentinha também, tá bem levinho. Façam na casa de vocês que tenho certeza que vocês vão gostar, viu? Ó. Muito bom. Vou ficando por aqui. Espero vocês no próximo vídeo, tá bom? Beijos. Tchau. Fala Eba, produção. Fala Eba, cara. Eita, produção não quer aparecer, não quer falar, não quer nada. Enfim.